vídeo de hoje, eu testei a inteligência dos meus amigos sobre Minecraft. Basicamente, eu criei uma ilusão de ótica. Junto com meu amigo Knight, eu fiz um mapa do Minecraft completo feito de carpete. Foi mais de 16 mil blocos. E também fiz um mapa que foi uma foto do oceano. Pra ser sincero, eu não sei dizer qual que é qual. Mas um desses é o oceano e o outro é carpete. O rolê é, eles imitam exatamente a água. Você até pode olhar de longe aqui e achar que é água. Mas se você tiver os dois do seu lado, você vai perceber a diferença. Então, o que eu fiz foi isso daqui. Uma trapdoor aberta e um mapa. E eu coloquei os meus amigos numa altura super alta do Minecraft pra ter que acertar qual que é a água e pular. Mas o problema é que nenhum deles era água. Um deles era só um bloco falso e o outro tinha uma passagem secreta atrás, que era uma portinhola aberta. A questão é, eles descobriram que era uma água falsa? Eles acertaram o pulo? Se você quer saber isso, quer ver como que funcionou e o que mais que eu fiz além disso, deixa o gostei, se inscreve no canal e vê o vídeo até o final, que tá muito engraçado, sério. Enfim, bora lá, né? Pra gente começar esse projeto e essa trollagem incrível, eu preciso de nada mais, nada menos do que o criador da maior tocha do Minecraft. O Knight, ele mora naquela tocha estranha lá. Vamos chamar ele. Eu achei que ele ia estar aqui. Knight, cadê você? Eu combinei de você estar aqui, Knight. Ô, amigão, tô aqui embaixo, Zé. Zé, eu te contratei pro vídeo pra você estar aqui em cima. Ó, eu vou sair, vou voltar, você vai estar aqui, tá bom? Ah, tá, tá. Vou lá então. Volta. Nossa, volta, gente, não dá nem pra contratar um irmandade de qualidade, mas. Ó, opa! Olha o Knight lá, olha. Nossa, ah, mano. Caraca. Que estranho, nem parece que você me chamou na minha, né? Própria... Cara, é um mundo, né, mano? É uma coincidência incrível vir na sua tocha e você tá aqui em cima, né, mano? E aí, como sempre que você tá? É, né, mano? Eu tô bem, cara. E você? Como é que você tá? Você tá arrumando o quê? Então, Nath, eu preciso fazer uma pequena teste de visão ótica, graus, qualidade visual, olhos do pessoal da Irmandade. Como é que é? Tá, eu vou falar de uma forma mais... Não, calma. Eu devia usar também. É o seguinte, deixa eu descer lá embaixo. Bem aqui, ó. Vou descer aqui, ó. Tá bom. Você tá vendo que aqui tem um baú... Era pra você estar lá em cima, mas finge que você tá aí. Você tá vendo que aqui tem uma água, né? Imagina que você tá lá em cima e te desafia a pular nessa água. Só que... Certo. Não é necessariamente uma água. Pode ser, pois, por exemplo, um mapa simbolizando uma água. Pode ser um bloco azul escuro. Alguma coisa que engane. O meu plano é basicamente eu fazer um mapa fake de água e tentar enganar o pessoal. Vou ter que fazer vários testes pra isso, mas a ideia na base é isso. O que tu acha? Cara, que paia, primeiramente, porque você tá querendo fazer esse tipo de maldade com certas pessoas aqui, tá ligado? Mas tudo bem. Não, não é certas pessoas, não. É com todo mundo mesmo. Eu também? Não, tu vai me ajudar. Ah, tá. Ótimo. Só pra garantir, né? Nunca se sabe. Vai que eu ajudo e depois eu esqueço. Não sei nem o que falar, né? Bom, ó, pra esse projeto a gente vai precisar de algumas coisas um pouco complexas. Por isso eu tava chamando você. Você já fez algum mapa no Minecraft? Caramba. Pra responder sinceramente. Então, é porque eu esqueci o craft. Vamos na casa do Apu, que tem um belo armazém. Nath, você viu minha casa gótica? Sua casa gótica? Eu passei pra visitar, cara. Ficou uma bonitinha. É que você é do rock, achei que você ia gostar de ver minha casa, né? Cara, eu curti pra caramba, velho. Ficou meio dark, uma coisa escondida. Tem um olha o coelho dourado. É do Apu. Esse coelho dourado aqui, ele simboliza o quê mesmo? Explica pra mim. Coelho dourado. Tá no top, né? Ah, mas e aí? E aí? Não, você não vai estar no top 2, você não precisa saber. Pode ficar tranquilo. Ah, tá. Eu não tenho crafting table na minha casa, então vamos usar a do Apu aqui. Eu não sei craftar um mapa, calma aí. Eu também não sei, cara. Não, peraí, esse pau sei. Teste 1. Couro no meio e papel em volta. Errou, pesquisei aqui. É uma bússola e papéis em volta. Nossa, cara, a pior coisa é saber que o pessoal vai ficar zoando mais ainda, velho. Tá, player, né? Vai atrás da bússola que eu vou pegar os papéis, tá bom? Beleza. Mano, acho que vai ser a primeira vez que eu crafto um mapa na vida, provavelmente. Por que usar um mapa, pra ser sincero? Você não tá ligado por que a gente faz um mapa? Não, sim, mas... Ah, tá, modpack player, calma lá, né? Ó, Knight, fiz alguns papéis aqui, eu tenho o suficiente pra fazer 6 mapas. Tu consegue fazer 6 bússolas? Consigo, já tô chegando aí. Tá, por acaso, assim... Pode ser. É, vê se tem vidro aí na casa do Apu, que a gente vai precisar de alguns painéis de vidro também, cara. Okay. Eu vou ver. Eu acho que eu tenho. Vou dar uma olhada, mas você olha aí também, tá bom? Show. Como? Como? Nem tinha água falsa no chão. Oh, isso aí. Segue o jogo, Aleixa. Nada aconteceu. Tá bom. Pode me dropar os itens aí, Sr. Knight? Beleza, tudo aqui. Cara, eu tô curioso pra ver qual que vai ser esse plano, velho. Não, vai dar bom. O Apu tem aquela bancada de mapa? Ah, ele tem. Vamos roubar temporariamente. Pegar emprestado. Roubar não. É. Okay. Não, mas o Apu é um Irmandarder que se preze não legaria um item pros seus amigos Irmandarders, né? Exatamente, é o que eu tento falar, mas ficou me acusando de roubo. É, não é fácil, né? Mano, Knight, seguinte. Eu não sei se você tá ligado, mas...
mas eu vou usar esse mapa bem aqui como exemplo. Ó, aqui tem um mapa que eu acabei de imprimir dessa área da Vila Varsas. Ó, agora, Night, espalhe alguns blocos nessa área aqui. Não precisa ser muita coisa, não. Ó, como vocês podem ver, gente, no vídeo, todo bloco que o Night tá colocando já está aparecendo no mapa e está sendo atualizado. Então, Night, para. Eu vou colocar o mapa, um painel de vidro e colocar aqui. Night, quebre todos os blocos que você colocou. Me arrependo de ter feito isso tudo. Ah, foi pouquinho. Quebra tudo. Ó, como vocês podem ver, com esse simples fato de colocar um painel de vidro, o mapa ainda contém os pontinhos que o Night colocou. Significa que se a gente fizer um mapa de alguma forma, a gente pode travar e ninguém vai mexer com ele. Certo. Se eu colocar outro painel de vidro, ele não vai destravar. Deve ter algum jeito de destravar, mas eu não sei qual que é e eu nem vou precisar. A questão é, esse mapa aqui é inútil, deixa ele aqui. O que a gente vai precisar é de um mapa que imite a água. Eu conheço um lugar, eu ouvi falar dele. Eu quero muito lá ver, que eu queria usar pro projeto pro futuro. E você sabe pra lá? Não. Ah, beleza. Tá, vamos desenrolar os blocos. Como a área de um mapa, não sei se você sabe, mas, Night, a área de um mapa é 128 blocos por 128. Isso dá um total de 16.384 blocos. Ai, tá. Mas seria, já que a gente fosse usar essa área, seria meio que um carpete, né? Já que você quer fazer uma simulação de água. Exatamente. A gente vai lá na farm de lã do Delete, vai pegar um montão de lã azul e vai pegar todos os carpetes pra preencher a área e tentar fazer um mapa que pareça água. Vamos testar? Vamos. E olha, eu tô olhando aqui, tu acha que o carpete é azul escuro ou azul claro? Ou ciano? Eu acho que é azul claro, né? Ou não, azul escuro, né? Não, tem que ser o azul escuro. Você acha pra que gente ele reproduzir é o água, cara, pra gente reproduzir água certinho, a gente teria que fazer uma mistura de tudo, mas eu acho que o azul... Eu acho que a mistura ia entregar o jogo, tá ligado? Porque eu fiz alguns testes antes e não funciona muito bem a mistura não, cara. Ele fica muito, tipo, na cara, sabe? Ah, sim. E também vai estar distante, né? Então ninguém vai conseguir perceber. Ó, um, dois, três, quatro... É o quinto baú, é o baú que vai ter as lãs, tá? Um, dois, três, quatro, cinco. E se a gente fizer um duplicador de carpete? Acho que não precisa, cara. Tem mais do que você imagina aqui. Pode ficar tranquilo. Ah, tá. Pega o quinto baú. Não precisa encher seu inventário, não. Pega algum só. Ou pode encher, sei lá. Beleza, enchi aqui um bom. Tá, eu não vou saber o caminho exato, mas eu sei que é perto da fenda do biquíni do Apu. E um tempo atrás, não sei, ninguém precisa saber disso, mas eu tava espionando o Apu. Ai! E eu descobri que era pra cá. Então vamos pra cá, mano, Night. Já a gente chega lá, pode ficar tranquilo. Ó, Night, acho que chegamos aqui na área, mano. Você acha? Ó, eu não vou te dar certeza absoluta, tá ligado? Mas eu acho que chegamos sim. Certo. Tá, e logo pra lá tem a fenda do biquíni do Apu também. Mas vamos deixar isso pra lá. Pode falar. Ó, primeiro de tudo, eu tô sendo contratado e eu vou ter que limpar isso aqui tudo? Porque a gente só não coloca por cima. Qual é a tua, cara? O quão trabalhoso isso seria? Vamos fazer o teste aqui. Eu acho que é o mesmo trabalho, literalmente. E pra tirar depois? Porque tem que tirar. Tá, ok. Vamos. Ué? Tem um duplicador aqui, ó. Gente, o Night não tá bem, né? GG, tô cansado. Eu sou velho, cara. Então, tô assim. Ó. Mano, Night, seguinte. Vou pegar um mapa em branco aqui. Vou, obviamente, vir aqui bem no meio pra não dar problema, né? E vou gerar um mapinha. Pronto. Gerou um mapa totalmente preto. Acho que é o mapa dos seus sonhos, né? O mapa do Rock. Ah, realmente. Eu ficou até um negócio azul ali. É. Agora sim. Agora tá, deixa eu ver. Tá dark. Tá muito dark. É, bem maneiro, mas vamos mudar isso. Vamos começar a espalhar um montão de carpete azul aqui, pode ser? Beleza. Tá, então vamos pro timelapse. É, gente, vocês viram aí? Foi tempo, hein? Demorou. E como vocês podem ver, nós fizemos o mapa todo e tá faltando uma linha. Da parte de quem? Da parte de quem? Aqui, ó. Mano, já ele tá ausente. Eu vou trollar ele. Calma aí. Eu me mutei no Discord pra ele não me ouvir. Vamos ver no que dá. Mano, ele tá querendo muito devagar. Isso é um problema, gente. Será que ele vai cair antes dele ficar sem ar? Bom, se ele não ficou até agora, ele tem um capacete bom, pelo menos, né? Mano, olha essa cena do Night caindo. Beijinho no ombro. É isso. E bom, deixa eu terminar essa parte aqui que o Mano Night não terminou, né? Um preguiçoso, né? Brincadeira, galera. Night me ajudou pra caramba em tudo, mano. Humilde demais dele, mano. Por sinal, eu não comento muitas coisas aqui em vídeo, mas hoje o Night tá chegando a 100 mil inscritos, mano. Então vamos passar lá no vídeo dele e falar parabéns, cara. Mó da hora, uma conquista boa, né? Felicidade. Ah, e eu também fiz outra coisa. Eu deixei de atualizar o mapa pra atualizar junto com vocês. Vamos ver como que vai ficar. Ah, não, ele atualizou sozinho. Bom, esse aqui é um mapa, então, basicamente, inteiro azul. Dá pra gente simbolizar água com ele, né? Vamos travar esse mapa aqui pra testar lá se ele vai funcionar bem como a gente gostaria, pra ter a nossa água falsa. Mas se não funcionar, eu tenho mais um plano ainda. Deixa eu guardar esse carpete que sobrou aqui, né? E, na real, o outro plano que eu tava tendo é que eu não sei se vai funcionar, eu não sei como eu não pensei nisso antes. Mas se eu quero fazer um mapa da água, por que eu não faço logo um mapa da água? Ó,
Até que não ficou ruim. Ó, os dois em comparação. Um azul é escuro, outro azul claro, né? Bom, vamos testar os dois. Eu não sei como eu não pensei nisso antes. Tá, gente, seguinte. Eu já terminei tudo que eu tinha pra gravar. Agora você tem que esperar o Knight voltar. Cadê? Ele tá ali, né? Só que eu não sei o que ele vai fazer, né? Quando a reação dele pra fazer isso daqui. Então eu vou botar pra gravar aqui com o replay mole pra gente poder ver lá de dentro como que tá as coisas. E vou esperar ele, né? Vamos ver o que acontece. Vamos ver se ele falar alguma coisa. O que, que ele vai falar e tal. Se for legal, a gente vai deixar. Alô? Opa, mano, de boa? Como você tá? Tudo bem. E agora já passou o carro da vassoura na minha rua. Que lindo. É o carro da vassoura. Onde você tá, Zé? Boa pergunta, cara. Eu acho que o carro da vassoura agregou muito nessa situação. Curtiu a musiquinha? Parcialmente. Onde que eu tô, Zé? Nath, cadê você? Vem gravar, Zé. Eu tô com medo de cavar pra cima, João. Ah, tá. Não, tá tudo certo. Cara, como é que você fez isso? Quero muito entrar aqui embaixo. Aguenta a mão. É mais difícil que parece. Nossa, é muito difícil mesmo. Desculpa, cara, eu não sei jogar Minecraft, beleza? Tá bom. Senhor Knight, seguinte, eu fiz um mapa aqui, deixa eu te mostrar aqui. O que você acha dele? Bem azul. Bem azul, né? Muito azul. E eu pensei o seguinte, cara, e se eu fizer um mapa do próprio oceano? E fiz um mapa do próprio oceano também pra testar. Tá, pera, ó, um tá um azul mais leve e o outro tá um azul bem escuro. Acho que esse pau escuro, hein, a gente pensa que é azul. Então, calma, eu acho que o escuro é esse daqui, peraí. Bom, ó, você tem frame? Tem, né? Eu tive uma ideia, olha. Aqui, ó. Peraí, vai pro lado. Vamos voltar pra casa. Você vai entender. Você pegou outro mapa? Ah, não, tá aqui o meu. Vamos lá pra casa. Ó, senhor Knight, é o seguinte: vamos fazer a prova real. Entra aqui dentro. Ok. E fica aí. Acho que ali é um local bom, gente. Vamos fazer ali. Ah, é neve fofa, né? Beleza. Sério mesmo? Não. Você caiu? Eu achei que não era nada. Eu queria andar aqui pra poder gravar meu vídeo. Tá, de qualquer forma aqui vai funcionar. Deixa eu pegar essa neve aqui. Essa aqui. E pronto. Tá. Aqui vai ter a água. Aqui vai ter esse, aqui vai ter esse. Gente, eu deixei os dois com o mapa, não botei o balde d'água, vamos ver se ele cai. Senhor Niter, saia. Oi. Na ponta da torre. Na ponta da torre, beleza. É, você tem que ver onde que eu tô aqui. Eu imagino que seja aqui. Eu tô perto do monstro, você não pode dar zoom, tá bom? Não, sim, obviamente, tá. Pelo amor de Deus. Meu Deus, tá. Qual que é a água? Tá, mano, então é pular pra morte, né? Pode pular, pula, se tiver bota, você pula com ela. É, você errou a água. Esse é a água. Não, esse errou, é água. Você errou. Não. Ah. Eu acho que funcionou perfeitamente. Eu acho que qual nem precisei... foi, mano? Então, tinha mais uma última alternativa, que era basicamente a gente editar os arquivos do servidor colocando uma print de uma água pra fazer um mapa. Mas eu acho que já vai funcionar assim, né? Você testou com a pessoa mais correta possível, cara. Bom, então, Knight, a partir de agora, você está livre. Você já me ajudou perfeitamente, tudo que eu precisava. Agora eu vou começar a fazer teste com o pessoal do servidor, mano. Muito obrigado, tá bom? Mano, posso assistir de longe quando você for fazer isso? Se tu quiser, se você quiser, você pode ficar na cal comigo, participar, que eu pensei que você tinha coisa pra fazer. Pode ter certeza que eu fico, ué. Ah, já é o teu problema. Cadê você? Ah, agora se vira, você não zoou eu? Não. Azar. Mano. Tá, faz o seguinte, eu vou chamar a Sam. Pega pra mim bastante neve normal e carpete de neve, tá bom? Toma aqui uma pá com toque suave. Vou chamar ela enquanto isso. Tá bom, conseguiu pegar? Eu literalmente falei pra ele pegar. Eu falei assim, pega, meio packzinho tá ótimo. O que, que eu vou fazer? Toma pra você, guarda pra próximas ocasiões, presente. Obrigado, tamo junto. Meu Deus. Tá, vamos pra alguma área alta que não seja só a torre, por causa que acho que é um local que já tem muita neve. Deixa eu pensar. Tem que ser uma área periculosa, sabe? Área periculosa. Vamos dar uma olhada na Irmandade 1 aqui, pode ter alguma coisa aqui. Tá, eu tive uma ideia, Sr. Knight, calma aí. Ó, Sr. Knight, você me ajudou a subir essa plataforma até o topo do Minecraft e você viu que eu coloquei o mapa aqui, né? A minha dúvida é, você consegue ver o mapa daí de cima? Cara, eu consigo ver o item frame, só o item frame. O mapa, ele não aparece. Ah, tá. Beleza. Calma aí que eu vou chegar em você. Senhor Knight, como que eu vou subir? Ah, obrigado. Vai falar que as linhas de neve agora não foi eficiente. Fala fofa, tu. Cara. Tá, pronto. Deixa eu tirar essa aqui. Vem pra área segura, Senhor Knight. Tá bom. Ó, o mapa, ele aparece meio buga. Vamos descer. Até ele aparecer. Tem que garantir que ele apareça com a distância de entidade no número 100, que é o padrão de todo mundo do Minecraft, tá ligado? E o meu plano é que ela não consiga distinguir, tá ligado? Tá, agora tá ótimo, né? Faz uma plataforma de um pra cada lado. Assim já tá ótimo. Agora entra a hora do pulo do gato. Eu vou fazer a top 10 traquinagens do universo. Estou preparado. Mano, eu quero muito ver isso, véio. Vai ser muito engraçado, véio. Será que eu vou perceber? Cara, eu acho que não, por causa que eu vou fazer uma coisa muito mil QI. Calma aí. Ó, eu vou precisar de uma portinhola. Será que eu vou ter uma portinhola? Tá, uma portinhola. Tenho. E um balde d'água eu já tenho, né? Deixa eu só pegar mais foguete aqui, porque eu tô voando toda hora. Tá, mano, Senhor Knight, você vai ver uma coisa incrível. Tá, mano, tô curioso, velho. Sério, é que essas paradas de Minecraft Survival, você tá ligado que um pai não
manjo. Então, assim, tudo vai ser novidade pra mim. Ó, deixa eu ver. Aqui tá alinhado, né? Tá um a mais ou tá certo aqui? Tá. Aqui tá dois a mais aí. Tá certo agora, né? Agora tá certo, agora tá certo. Tá bom, eu vou dar duas opções pra sampular. Aqui ou aqui. Aí eu vou falar pra você ficar aqui embaixo e embaralhar. Eu vou falar pra ela que um é item frame e outro é um balde d'água. Eu vou ficar tipo assim, ó. Um é um mapa, outro é um balde d'água. Você vai ter que acertar qual que é. Só que aí que entra o pulo do gato, os dois vai ser mapa. Eu quero ver o que vai acontecer. Mas como vai ser os dois mapa? Eu vou te mostrar como. Eu vou quebrar um bloco aqui, vou quebrar dois blocos aqui. Aqui embaixo eu vou botar uma água e aqui vai ter uma água. Você tá vendo, né? Tô vendo. Tá bom. Vou botar uma portinhola aqui, aberta, um item frame e o mapa. Genial. Pula aqui pra testar. Tá. Capaz de errar isso, mas... Ah, não. Não erra não, né? Calma lá, né? Tá, finge que você acertou. Acertei. Tu caiu na água, né? Daí tu pode sair pra qualquer local. Sai voando mesmo, que seja. Não consigo. Você fez uma trap mais imortal do Minecraft. Vai. Sai daí. Obrigado. Eu vou pegar mais Ender Pearl pra mim poder sair. Beleza. Aí, no caso... Eu vou cair em um pra ela achar que tem como cair, tipo, ó, eu vou... Como posso dizer? Peraí, ó. Você vai cair em um pra fakear, obviamente. É, e depois os dois vai virar mapa fechado, porque dela não vai ter como cair. Exatamente, eu quero ver o que ela vai fazer, tá ligado? Eu acho que mesmo se fosse água, ela não ia acertar, mas... Bem, joguei no ar. Não, mas daí já vai de você, o que você acredita ou não dela. Ó, daqui, pior que o da esquerda, aparece água daqui. Pula nele. Daí que você tá. Pula nele. Eu acho que eu fechei, não lembro. Ah, eu errei o pulo. Ah, mas eu consegui sair de live, pelo menos. Vai, zoa aí. Certo. Pai, não precisava, mas beleza. Não funciona. Tá, eu vou inverter, já que esse daqui é menos fake. Coloca no outro ali. E vamos ver no que dá, tá bom? A partir daí. Eu acho que já tá totalmente pronto. Eu vou deixar aberto aqui pra ela poder pular. Eu vou deixar assim, vamos ver no que dá. O que tu acha? Tá, chama ela lá. Tá, vamos chamar. Cola aí na vila e mandar a junça. Tá, tô aqui. Grande portal. Tô te vendo. Vem cá. Tá, olha pro chão, olha pro chão. Sana, é o seguinte. Olha pro chão! Ah, desculpa. Você vai subir uma escada e sua única tarefa é acertar um MLG na água. Só que, calma, a água já vai estar lá. Me dropa sua bota, você tem que ficar sem bota. Para de olhar pra mim, dropa a bota. Tá. Olha pro chão, tá. Olha pro chão. Tá bom, agora, Night, indica ela até o caminho da escada. Tá me vendo? Vai seguindo o Night. Eu tô vendo. Segue a bolinha de neve. Mano, vocês vão me matar. Não, Sam, é bem simples. Se você acertar a água, você vai ganhar um diamante, tá bom? Segue a bolinha. LG. Segue a bolinha. Sam, é muito fácil. Segue a bolinha. Sério. Aqui, tá, agora aqui. Sobe a escada. Sam, você não pode usar a zoom do Optifine, você não pode apertar F5, nem nada do tipo. Só sobe a escada normal. Só ir pra frente. Qual é a minha garantia? Garantia de quê? Tira a laser de preferência também. Vocês vão me matar, velho. Que sobe a escada, Sam! Sobe a escada. É pra me matar, LG, pera. Não vai. Não, se você errar o MLG, tu vai morrer, obviamente. Não, mas eu não vou pegar. Você pode olhar pra cima como? Pode olhar pra cima. Eu não sei o pedido de cabeça. Foi o melhor que eu. Ó, Sam, você basicamente só tem que, tipo, pular. Na água? Tá, subi aqui. Tá, cadê a água? Primeiro de tudo, pra não falar que você vai estar pulando e caindo pra morte à toa, caso você erre a água, eu te dou uma nederita, beleza? Caramba, pera, eu posso escolher qualquer água aí? São duas águas, escolha qual água você acha que é mais água e pule nela. Como assim qual água que é mais água? Você não consegue notar a diferença entre elas? Elas são diferentes? Não. Eu não posso dar zoom, esqueceu? Ah, então, uma é água, uma não é água. Esquerda ou direita, Sam? Pera, uma não é água? Ó, Sam, vou te mostrar uma coisa. Ah. Não dê zoom, tá bom? Tá. Não tô afundando, né? Essa não é água. Então tá, agora... Ó, não! Você acha que funciona assim, filha? Que? Olha pra trás. Nós vamos embaralhar. Não, olha pra cima agora. Sem apertar F5, nós vamos embaralhar. Tá. Tá bom, pode olhar pra cá já. Tá. Pulando é que você achar que é água. Essa pronta. Daqui, né? Não sei, vai sentir, uai. Nossa. Tô pronto. Pode pular, então. É só acertar na água. Você nunca tá. Eu não vou acertar água. Eu tô sentindo que eu não vou acertar. Só, é só tu pular numa água. É muito fácil. Tinha, devia ter colocado na cama aqui, né? Eu não pensei nisso, mas já foi. Vai lá, Sam. Como assim? Vai. Mano. Qual foi a frase que ela lançou antes? O que vocês fizeram? Aqui é água. Ô, Sam, nada demais. É literalmente uma água aqui, ó. Pulei na água. Não é água. Como não? Pulei na água ali, tu viu pulando? Aí, ó, tu caiu na água, Sam. Vai falar que não é água. Sam. Ah, mano, que ódio. Lá de cima não dá pra perceber que isso aqui é um bagulho azul, tá ligado? Ah, véi. Por que você vazou comigo? Porque só eu? Achei que ia ser legal. O que você achou? Curtiu? Eu odeio vocês, tá? Eu não tô fazendo nada de nenhum de vocês dois. Mas não é trollagem! Era um desafio você pular na água certa! Não!
Tinha uma água que era certa. Tinha uma água que era certa. Na primeira vez eu acertei? Eu tinha acertado? Tinha. Não. Sim, tinha, tinha. Se sempre foi aqui, sempre ia ser aqui. Aqui tinha uma trapdoor aberta com água embaixo. Que ódio, eu tinha escolhido o lado certo. Aqui, ó. O mapa que você escolhesse não ia mudar nada, os dois são falsos. O que importa é o que tinha trapdoor aberto embaixo. Mano, depois você um é mais diferente que o outro, não é? É, mas isso era só pra te confundir. Um é carpete azul, outro é água. A ideia era só você cair no esquece, era certo, entendeu? Eu não sei por quê. Só chegam em mim e falam pra mim vir aqui no bagulho, andando com a cabeça pra baixo, o que eu vou imaginar? E eu não tenho escolha. Toma sua bota de volta. Eu não vou ganhar nada de diamante por ter morrido. O Light falou que ia te dar uma netherite, não ia? Mano, esse desafio do MLG foi muito engraçado e maneiro. Eu até pensei em algumas possíveis coisas pra fazer isso com passagens secretas, mas fica pra outra hora. Enfim, espero que tenham gostado. Deixa o gostei, inscreve no canal e tchau.